Boa noite, senhoras e senhores. Gostaríamos de agradecer a presença de todos ao nosso espetáculo de final de ano. Mas antes da nossa apresentação, gostaria de convidar ao palco alguns responsáveis por esse evento. Gostaria de chamar ao palco a diretora do Educatório ABC da Emília, Paula. Uma salva de palmas para ela, por favor. Gostaria de chamar ao palco também a diretora da Escola de Dança, Natália Ramalho, Glória Regina. Uma salva de palmas. E gostaria de chamar a professora e coreógrafa, Natália Ramalho. Uma salva de palmas. Muito obrigado por essa parceria 2019 da Escola de Dança Natália Ramalho, no ABC da Emília. Antes de começar o nosso evento, gostaria de lembrar que dentro do teatro, bebemos, comemos ou beber. Pedimos a todos, informamos a todos que fotografar e filmar é permitido, mas por favor, desligue seus flashes para não atrapalhar o espetáculo. Desligue seus celulares e aparelhos sonoros. Todos tenham um ótimo espetáculo. Próprios, menina. Olha,
Acredito que não preciso ser algo que não sou. Posso fazer meu próprio caminho e ter meus próprios sonhos, não é mesmo? Alice, volte a estudar e tire essa ideia de sua cabecinha. Ora, ora, por que faria isso? Assim? Nunca saberei por que um corpo se parece com uma escrivaninha. Aborígenes, Tagamai, em parceria com a escola ABC Alegria, orgulhosamente apresentam Alice, o musical, adaptação do texto, Lucas Magai, direção artística e coreografias, Marta Gamai, parceria de direção artística, Lucas Magai, coreografias, companhia de dança, Natália Ramalho, filme, Natália Ramalho, costureira, Dona França, cenografia, Natanael Gonçalves, iluminação, Alci, seleção musical, Natália Ramalho, mixagem, Daniel Barbosa, fotografia, Amanda Roquete Vaz, filmagem, Thiago Vasconcelos, produção, companhia de dança Natália Amaro, nosso elenco, Coelho, Carlos Souza, Lagarta, Malu Fernandes, Gato, Raíssa Souza, Chapeleiro, Lucas Magai, Rato, Caio Souza, Rainha, Ana Clara Costa, Larice, Natália Amaro, direção geral, Natália Amaro, lembrando que filmar e fotografar são permitidos. Nós pedimos por gentileza para desligar esses aparelhos sonoros e flashes que todos têm um ótimo espetáculo. Thank you.
cortaram a minha camisa! Estou atrasado! Ah, Estou atrasado! Ai! Mas o que é isso? Por acaso você não me viu aqui? Eu que faço a pergunta, a senhorita não me viu? Como poderia ter visto se eu mesmo estava sonhando? Ei, você é um coelho? E por que a senhorita não se moveu nos seus sonhos e fez perder segundos preciosos na minha vida? Espere! Você é um coelho falante! E você é uma menina! Sim, eu sou uma menina e... Você é um coelho falante! Eu acho que a senhorita... Qual mesmo o seu nome? Alice! Isto! Antônia! Eu já disse isso! É Alice! Quem? Eu! Sim, Antônia! Não, meu nome é Alice! E por que você se chama Antônia? Eu não me chamo Antônia! O que foi? Você está maluca! Tem parafuso solto! Não! Você que está confundindo tudo! Eu? Jamais! O máximo que eu posso fazer é... Ih! Estou atrasado! Atrasado! Um minuto, você vai! Somos de algum lugar e de lugar nenhum, menina boba. O quê?
vai entender, menina boba. Afinal, corra para pegar o coelho antes que ele passe pela largada temperamental. Afinal, que temperamental. Ha, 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 ha. Só o que me faltava. Aqui só tem doido. Coisas estranhas. E quem não fala por aqui? Olha, como ousa!
garotinha atrevida. Foi exatamente isso que o gato disse. Cuidado com a lagarta temperamental. Ora, ora, ora. Como pode falar com assim? Você pensa que é quem? O meu nome é Alice. E isso é importante para quê? Mas foi você mesmo que perguntou quem eu era. Não. Tolo, louca. Eu disse, pensa que é quem? E não quem és. Aprenda a declamar a poesia para achar o caminho de volta até o ponto de saída. Como? O coelho que corre no campo aberto pode chegar no castelo na hora marcada, desde que seus caminhos não atrapalhem e a menina tola não atrase mais do que já está, né? O jacaré na lagoa nada, porém, por tudo mais, e na terra descobre que não tem asas. Ah!
Corre! Mas que boba! Isso é um duelo e não um duelo! Muito bem dito! Isso é um duelo! Mas digamos! O senhor está atrasado? Digo mais! Eu acho que o senhor está quase no fim! No fim de quê? Sabeleiro, meu amigo! Que criatura estranha é essa? Essa criatura deixa me ver! Venha pra cá, por favor! Pronto! Mas rápido, ela sumiu! Tá aqui atrás! Ah, sim! Deixe-me ver! Essa orelha suja, cabelo de ponta dupla, magrinha desse jeito, as pernas tortas, é claro, ela é uma garça de pernas tortas! Sou uma garça! Coitada, ela está louca! E se não está, ela pensa que o seu nome é Alice! É mesmo? Me diga, qual é o seu nome? Ora, é Antônia! Já disse, meu nome é Alice! Louca, maluca, louca, coitada! Agora, saia! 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 Está comemorando o nosso 10 aniversário! Saia! Diz o quê? Desaniversário. É o que não é o seu aniversário. Ora, então hoje também é meu desaniversário. Mesmo assim, junte-se a nós e comemore o nosso 10 aniversário. Agora diga, qual chá você quer? Não gosto de chá. Não, você não entendeu. Nós temos todo tipo de chá. Temos chá preto, chá verde, chá lilás. Não gosto de chá. Rato. Ela disse que não gosta de chá. Ela não gosta de chá! Thank you.
Thank you.
Realmente me acha louca? Doida! Maluca! Sem um parafuso!
maninha? Não sei. Qual é a resposta, senhor chapeleiro? Não faço a menor ideia. Você, o que tem a me dizer? Nada. Nada? Nadinha. Nadinha? Nem nada. Nem nada? Caraca, eu já disse que nada, né? Sendo assim, cortem a cabeça dela por falta de provas. Mas se eu não fiz nada, vão cortar a minha cabeça? Senhora, senhora, não pode fazer isso. Tem a prova de sua inocência. Aonde está? Aqui. O que seria isso? Um livro. E não apenas mais um livro. É sobre nós. Na verdade, ela está sonhando com tudo isso. Estou sonhando? Foi o que eu disse. Se eu estou sonhando, então, eu posso acordar. Não! Guardas! Cortem a cabeça dela agora! Peça DJ botar a última música. Uma salva de palmas para todos os nossos...